Continuo a dizer que Setúbal é Setúbal e que Setúbal é a melhor cidade. Para além de ser a melhor, é a minha. E dessa linha de pensamento ninguém me consegue desviar. Apaixonarem-se pela cidade, isso é o passo mais fácil, porque o mais difícil é conhecerem, né? Depois de conhecerem, apaixonarem-se por ela, não é tão difícil assim. Setúbal tem tudo aquilo que tu possas procurar. Queres mar, tens mar, queres montanha, queres bom tempo, normalmente tens bom tempo, queres boa comida, tens ótima comida, queres boa gente, Setúbal está cheio de boa gente. Queres proximidade ao sul do país, tens. Queres proximidade à capital, também tens. Setúbal tem tudo. Esta alegria, este orgulho de Setúbal, cidade europeia do desporto, com tudo aquilo que de bom seguramente vai trazer à cidade, de um modo ainda muito mais especial para os jovens, acho que pode ser uma coisa fantástica, porque são eventos de diferentes naturezas, de diferentes modalidades, uns mais ligados ao nosso SAD, outros mais ligados propriamente à cidade, outros à Arrábida. São uma série de eventos, se costuma dizer, eventos para todos os gostos, e que podem despertar paixões, podem despertar interesses, podem obviamente empurrar as pessoas para participarem diretamente nos eventos ou para retirarem dos eventos algumas sensações que depois os podem levar a fazerem desporto, a interessarem-se mais pelo desporto. Portanto, eu só vejo coisas positivas. Juntemos aquilo que é Setúbal mais aquilo que os diferentes eventos serão atração ao nível desportivo. Eu quero acreditar que vai ser um ano para os tubalenses desfrutarem, para os tubalenses usufruírem, para se sentirem orgulhosos daqueles que a vão visitar, e aqueles que a vão visitar seguramente se vão apaixonar por ela. Por estar nos Açores a cumprir um compromisso já assumido há muito tempo, não posso estar presente fisicamente. Contudo, não posso deixar de apelar a todos para se juntarem a esta grande festa do desporto. Setúbal espera por si, de braços abertos. Senhoras e senhores, esta é a cerimónia de abertura de Setúbal, cidade europeia do desporto. Convosco, Bárbara Guimarães. Muito boa noite, Setúbal. Boa noite!
Esta é realmente uma noite muito, muito, muito especial. Uma noite embalada pela bela e misteriosa paisagem da Serra Arrábida, ao som das águas do Rio Sado, que são doces, como todos sabem, doces até chegarem às belas praias atlânticas. As razões para se viverem experiências únicas e inesquecíveis em Setúbal são tantas que resolvemos dar-lhe mais uma. Sejam por isso bem-vindas e bem-vindos à Cidade Europeia do Desporto 2016, ou seja, a Setúbal, a vossa e nossa cidade. E é sem dúvida neste vasto património natural edificado que a cidade se transforma num enorme palco de talento, palco de energia que só as grandes competições transmitem. Setúbal promete um programa desportivo de excelência em colaboração com o Comitê Olímpico de Portugal, o Comitê Paralímpico de Portugal, a Confederação de Desporto de Portugal, federações desportivas nacionais e internacionais, as associações regionais, o tecido empresarial e, claro, todos os membros do movimento associativo do Concelho de Setúbal. A Cidade Europeia do Desporto foi uma aposta assumida pela Câmara Municipal de Setúbal e conta com duas figuras gigantes e muito inspiradoras como padrinhos, Rosa Mota e José Mourinho. Como já viram aqui, eles não puderam estar presentes, mas não deixaram de deixar esta mensagem que todos ouvimos. Setúbal torna-se assim no epicentro da competição, da criação e manifestação cultural e artística, sem esquecer o lado inclusivo, pois o desporto faz-se com todos e para todos. Por isso, deixem-me cumprimentar aqui neste âmbito a nossa Sónia Mota. Sónia Mota é tradutora de língua gestual e vai acompanhar-nos ao longo desta noite. Boa noite, Sónia. Muito obrigada do coração. Vamos então dar início a esta magnífica festa do desporto. Não sei se sabem, mas imagino que sim. Lolé foi em 2015 a Cidade Europeia do Desporto, por isso entregamos agora a responsabilidade a Setúbal, que está, sem dúvida, preparadíssima para um grande 2016. E para isso vamos receber neste palco o Dr. Hugo Nunes, Vice-Presidente da Câmara Municipal de Lolé, que vai entregar o testemunho à doutora Maria das Dores Meira, Presidente da Câmara Municipal de Setúbal. Vamos recebê-los aqui em palco. Senhora Presidente, muito bem-vinda e muitos parabéns. Muito boa noite, muito prazer. Bem, vejo que este troféu, esta passagem de testemunho, só um verdadeiro desportista é que consegue aguentar com um peso destes. Eu não se creio nela, vamos ver como é que vai ser. Eu acho que a senhora Presidente vai conseguir não só aguentar com tudo isto, como também dar imenso prazer. Vamos fazer então a passagem de testemunho. Com uma grande salva de palmas. Parabéns, Setúbal. Muito obrigada também ao Dr. Hugo Nunes e parabéns pelo que fez em Lolé pelo desporto. Vou ficar aqui com a sua doutora, vou-lhe dar a palavra neste momento solene. Muito obrigada. Muito obrigada. É toda sua. Muito boa noite a todos e a todas. Como podem imaginar, hoje é um dia ou uma noite de grande, grande emoção. Senhor Secretário de Estado do Desporto e Juventude, João Menezes, Senhor Presidente da Associação das Cidades Portuguesas do Desporto, Nuno Santos,
Sr. Presidente da Assembleia Municipal de Setúbal, Sr. Deputado da Assembleia da República do PCP, Senhoras e Srs. Vereadores da Câmara Municipal de Setúbal, Sr. Presidente da Câmara Municipal de Almada, Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal de Loulé, foi capital europeia do desporto em 2015, como acabaram de apreciar, Senhora e Srs. Vereadores das Câmaras Municipais de Guimarães, Gondomar, Lisboa, Maia, Mafra, Seixal e Viseu, Senhora e Srs. Presidentes das Juntas de Freguesia e demais autarcas, Senhoras e Srs. Deputados da Assembleia Municipal de Setúbal, Srs. Reitores, Srs. Comandantes da GNR, PSP, Bombeiros Sapadores e Bombeiros Voluntários, Sr. Presidente do Instituto de Desporto, do Instituto Português do Desporto, Sr. Vice-Presidente da Área Metropolitana de Lisboa, Sr. Presidente da CCDR-LVT, Srs. Presidentes e representantes do Comitê Paralímpico de Portugal e Comitê Olímpico de Portugal, federações desportivas, associações e clubes desportivos, mecenas e sponsors da Cidade Europeia do Desporto, embaixadores das modalidades desportivas, atletas e voluntários, minhas senhoras e meus senhores. Aqui e agora começa a Cidade Europeia do Desporto 2016 em Setúbal. Um ano cheio de mais desporto, um ano cheio da amizade e fraternidade que só o desporto promove, um ano de mais cidade, mais Setúbal. Esta é a nossa cidade. Cidade europeia, cidade moderna e aberta ao mundo, que se faz a cada dia mais funcional, mais confortável e mais atrativa para todos. Cidade do desporto, cidade de desportistas. Aqui e agora celebramos a cidade do futuro, que todos juntos construímos dia a dia. Para aqui chegarmos, percorremos longo caminho de idealização e materialização de algo que nasce, como sempre, da simples troca de palavras entre pessoas que partilham o projeto comum de fazer mais pela cidade e de fazer mais Setúbal. Esse é o cimento que nos une, o cimento que nos junta constantemente na procura de fazer uma cidade mais qualificada para todos os setubalenses e azeitonenses. Foi necessário muito trabalho para que, primeiro, Setúbal fosse reconhecida em Bruxelas, com mais de 18 cidades do nosso continente, como cidade europeia do desporto. Agora, será necessário muito trabalho para que tudo funcione, para que tenhamos nas ruas milhares de pessoas a praticar desporto. E cá estamos para isso, para trabalhar intensamente para um ano inteiro do desporto popular, de desporto nas grandes competições e de desporto pelo prazer da participação. Hoje, aqui e agora, damos o tiro de partida para esta grande corrida que nos liga a todos pelo desporto. Com os nossos atletas, com as nossas associações, com os nossos clubes. Com o Vitória de Setúbal, símbolo da cidade, símbolo da região e clube criador da admiração de todos. Graças a todo o trabalho prévio que desenvolvemos, vamos ter muito e bom desporto nesta terra setubalense, que se afirma como uma das mais importantes cidades de Portugal e que se afirma, sem vergonha, como cidade plenamente europeia. A Câmara Municipal de Setúbal, para aqui chegar, assumiu nos últimos anos um papel decisivo na criação de condições que permitem à generalidade dos cidadãos o acesso a formas qualificadas de desporto. Apostamos permanentemente no aumento dos níveis de participação e frequência nas atividades desportivas com segurança e enquadramento técnico de qualidade. Temos uma política de desenvolvimento desportivo sustentada na forte dinâmica do movimento associativo local e regional de forma transversal, na qual se incluem áreas como a inclusão
e as questões da igualdade de género ou a promoção da saúde e o alto rendimento. A candidatura à Cidade Europeia do Desporto Setúbal 2016, que aqui e agora se materializa, foi para nós forte pretexto para apostar no reforço de iniciativas a dar continuidade à aposta na promoção da saúde pela prática da atividade física e desportiva. Tal continuará a ser feito para lá de 2016. E por isso, encaramos este estatuto como pretexto para ampliar ainda mais a nossa oferta desportiva, para melhorar as condições de prática do desporto no concelho. Só assim faz sentido sermos Cidade Europeia do Desporto. A cidade de Setúbal e as vilas de Azeitão, graças à ligação com as belezas naturais que a rodeiam, possuem elevado potencial de prática desportiva formal e informal, destacando-se a autenticidade do Parque Natural da Arrábida, que é um espaço privilegiado para a prática de atividades da natureza, como escalada, caminhadas, trail e provas de BTT. No Rio Sado, temos as melhores condições para a prática de esportes náuticos, como a canoagem, a vela, o windsurf e o mergulho, entre muitos outros. Este é o contexto em que, graças às condições naturais que temos para oferecer, vamos animar parcerias com clubes, associações, federações e privados para potenciar o concelho e a região como destino desportivo de excelência. Queremos, contudo, que a cidade europeia seja muito mais do que desporto. Por isso, integramos no nosso programa vasto conjunto de atividades nas vertentes do lazer, formação e competição. É o que faremos com maior intensidade até ao fim deste ano, com a certeza de que o maior investimento que faremos no desporto em 2016 trará aos vindouros enormes vantagens. Fazemos assim melhor cidade. Fazemos mais Setúbal com melhor desporto. A todos aqueles que apoiam, colaboram, participam, trabalham e connosco vão fazer esta festa, agradecemos muito do fundo do coração. Sem os setubalenses e azeitonenses, sem os desportistas e atletas, seria impossível de fazer de Setúbal esta cidade europeia. Assim como seria muito difícil fazê-la sem o empenho dos trabalhadores da Câmara Municipal e das Juntas de Freguesia, que estão de corpo e alma nesta grande iniciativa. A todos eles, o nosso enorme obrigada. Um especial agradecimento. Um especial agradecimento é devido às federações, aos clubes desportivos, associações e coletividades do nosso concelho que se juntaram a esta cidade europeia do desporto, sem esquecer as escolas, como é óbvio. A todos vós, o nosso enorme obrigada. Agradecemos também... Agradecemos também aos nossos patrocinadores e mecenas, que souberam compreender a importância social e económica de ter aqui um programa de iniciativas com a magnitude do que hoje inauguramos. E por isso quiseram estar presentes com as suas marcas e o nome das suas empresas. Um agradecimento que dirijo à RTP, o nosso parceiro mediático, aqui a Portugal, que fornece as viaturas oficiais de Setúbal, Cidade Europeia de Desporto 2016, às Águas do Sado, à Administração de Esportes de Setúbal e Sesimbra, ao Centro Comercial Alegro, à Lisnave, entre tantos, tantos outros. Isto também merece uma salva de palmas. A cidade agradece-vos e reconhece o vosso empenho na construção de uma cidade melhor. Por isso, declaro assim oficialmente aberta a Setúbal Cidade Europeia do Desporto 2016, com o apelo a que todos gritemos.
Viva Setúbal, viva o desporto. Obrigada a todos. Agora é com a ser ela. Eu não a deixo, não a deixo sair daqui enquanto não me disser praticar algum desporto. Se não praticar, nós não levamos a mal, que nós sabemos que está a tempo inteiro com as mãos no município, portanto não tem tempo para nada. Não tem mal nenhum. Mas até pode dizer só um desporto que goste. Isso gosto muito. Gosto muito. Este ano vai haver tantos. Ui. De diga. Quando em vez, umas caminhadas. É pouco, eu sei. Mas tem esforço. Mas pela serra. Pela Avenida Luísa Todi, pela Cua. É mais fácil. Muito pelo obrigada. Parque da Paz, pelo Parque da Paz, que é um sítio onde vivo. Muito também bom. Faço umas caminhadas. Está legalíssima. E parabéns. E vamos continuar. O título de Cidade Europeia do Desporto é atribuído pela Associação Portuguesa das Cidades Europeias do Desporto. Por isso, neste momento, vou convidar a subir ao palco o Dr. Nuno Santos, Presidente da Associação Portuguesa. Sr. Doutor, por favor. Boa noite a todos. A Sra. Presidente já agradeceu às várias entidades que aqui estão. Escuso estar a repeti-las todas. E é com bastante alegria que vejo mais uma cidade portuguesa a ser reconhecida a nível europeu no âmbito desportivo. Guimarães foi a primeira cidade portuguesa a ter esse reconhecimento em 2013, com excelente desempenho, ganhando o título de melhor cidade europeia nesse mesmo ano, em concorrência com as outras cidades da Europa. Em 2014, foi a cidade da Maia, também com um ótimo resultado em prol do desporto e dos maiados. E em 2015 tivemos Valé, que esteve quase a vencer o título de melhor cidade europeia. Para o ano de 2017, e pela primeira vez, havia duas concorrentes, Gondomar e Coimbra, se o vencedora a cidade de Gondomar, e para 2018, anuncio em primeira mão que temos outra vez duas candidatas, Almada e Braga. Estamos muito contentes pelo sucesso deste projeto. E espero ter a continuação de fortes candidaturas dos municípios portugueses e assim aumentar a rede das cidades europeias em Portugal e desta maneira poder contribuir para o desenvolvimento do desporto para todos. No que diz respeito à cidade de Setúbal e de acordo com a sua candidatura, possui todas as condições para fazer mais e melhor, aliando o desporto ao turismo e à cultura. Não podemos esquecer que o desporto tem que ser acessível a todas as camadas etárias e sociais, bem como às pessoas portadoras de deficiências e de menos posses financeiras, sendo para isso muito importante que o Estado português, através das várias entidades envolvidas, continue a apoiar o desporto para todos. Existem 5 objetivos, no qual enumero e no qual são os pilares da Ashes Europe, como os Anéis Olímpicos. Primeiro, a prática do exercício físico como divertimento, fazer a atividade que mais se gosta, espírito e sentimento de união, correção e respeito, praticar desporto em prol da saúde. Sendo assim, a cidade de Setúbal assumiu o compromisso de transmitir os tais valores aos seus cidadãos e demonstrou um forte empenho continuativo na promoção do desporto em conformidade com estes 5 objetivos e fará com que a política desportiva seja cada vez mais inovadora. Por isso mesmo decidimos reconhecer Setúbal como cidade europeia do desporto. Não me querendo alongar mais, desejo a todos os chadinos um excelente ano de 2016, com uma forte participação nos inúmeros eventos desportivos e que contribuam para o sucesso desta forte aposta da vossa cidade e com certeza absoluta que Setúbal irá ter ainda mais visibilidade a nível nacional, bem como a nível internacional. Muitos parabéns e bom trabalho, Setúbal, Cidade Europeia do Desporto.
fim, e porque Setúbal tem o apoio da Secretaria de Estado da Juventude e do Desporto, convido o Secretário de Estado, Dr. João Menezes, a dar as boas-vindas à Cidade Europeia do Desporto 2016. Bem-vindo. Boa noite a todas e a todos. Santíssima Presidente da Câmara Municipal de Setúbal, Santíssimo Presidente da Associação de Cidades Portuguesas do Desporto, Senhoras e Senhores Deputados da Assembleia da República, Senhor Presidente da Assembleia Municipal de Setúbal, Senhor Vice-Presidente da Área Metropolitana de Lisboa, Senhor Presidente da Câmara Municipal de Almada, Senhor Vice-Presidente da Câmara Municipal de Loulé, Cidade Europeia do Desporto 2015, Senhoras e Senhores Vereadores das Câmaras Municipais de Almada, Guimarães, Gondomar, Lisboa, Maia, Mafra, Seixal e Viseu, Senhoras e Senhores Presidentes das Juntas de Freguesia, Senhoras e Senhores Deputados da Assembleia Municipal de Setúbal, Senhores Comandantes da GNR, PSP, Bombeiros Sapadores e Bombeiros Voluntários, Senhor Presidente da CCDR-LVT, Senhor Presidente do Instituto Português do Desporto e da Juventude, Senhores Presidentes e Representantes do Comitê Paralímpico de Portugal, Comitê Olímpico de Portugal, Federações Desportivas, Associações e Clubes Desportivos, caros patronos da candidatura de Setúbal à Cidade Europeia do Desporto, Rosa Mota e José Mourinho, senhoras e senhores. Setúbal está efetivamente de parabéns. Em nome do 21º Governo Constitucional, agradeço o convite para estar presente nesta cerimónia de abertura de Setúbal, Cidade Europeia do Desporto 2016, e começo por felicitar a senhora Presidente da Câmara Municipal de Setúbal, bem como toda a cidade, com muito entusiasmo e expectativa. O programa do Governo assume o desporto como forma de realização pessoal e para a qualidade de vida, propondo-se fazer do desporto um novo desígnio nacional. Nos últimos anos, a prática desportiva tem-se vindo a alargar em Portugal, mas sabemos que há ainda um caminho a fazer quando mais de metade dos portugueses assume não praticar atividade física regularmente. Esse caminho tem de começar na escola e na família e depende da nossa capacidade para trabalhar de forma integrada, em particular depende do reforço das políticas locais de promoção do desporto e da atividade física. Estou certo de que serão muitos os setubalenses, e não só, inúmeras as instituições, as associações e os clubes desportivos locais e não só locais, que se associarão às mais de 200 previstas no programa deste ano. Setúbal é uma grande cidade, com condições naturais únicas, onde a prática desportiva da Serra à Baía é particularmente atraente. Como sabem, este será um ano particularmente intenso do ponto de vista desportivo. Entre outros, teremos os Jogos Olímpicos e Paralímpicos, bem como o Campeonato Europeu de Futebol. Mas o sucesso nestas competições ditas de alto rendimento começa numa cultura desportiva de qualidade, para a qual iniciativas como Setúbal, Cidade Europeia do Desporto, dão um contributo decisivo. Obrigada, Setúbal, por este belíssimo tiro de partida. O poeta Bocage escreveu: raios não peço ao Criador do mundo, vulcões à terra, furacões aos ares. Mais do que desejar grandes vitórias ou medalhas, em ano olímpico e paralímpico, faço votos de que o desporto se torne cada vez mais um desígnio nacional. Estou certo de que o Governo português continuará sempre a apoiar entusiasticamente as nossas cidades europeias do desporto. Obrigada, Setúbal, pelo contributo. Boa noite e bom ano desportivo para todas e para todos. Vejo tanto entusiasmo, como é lógico, do nosso Secretário de Estado do Desporto. Não resisto em perguntar-lhe, quer dizer, o seu secretário é um grande desportista. A promover o desporto. Só na promoção, o que cansa imenso, não corre para um lado e para o outro, pesquisa tudo. Faz corridas de fundo por causa disso, é isso?
Precisamente. Às vezes conduzido, outras vezes por mim próprio. Mas tenho um gosto particular pelo vento e pelo mar, maneira que noutros tempos pratiquei windsurf. Ah, e aqui consegue fazê-lo. Vamos tentar ver se conseguimos que o Secretário de Estado consiga fazer umas aulinhas do windsurf ou pelo menos retomar essas memórias. Já sabe que está sempre aqui convidado, não é? Tem setembro, tem 2016 em Setúbal, todo para usufruir dele também. Sinto-me em casa e agradeço à Senhora Presidente e sinto tão boa anfitriã já do dia de hoje e seguramente de todo o ano que se avizinha. E muito obrigada pela sua belíssima boa disposição. Grande desportista. Muito bem, nós vamos então agora passar a uma parte mais lúdica, porque vamos receber aqui, começar por receber aqui, a dança. Estávamos em 1982, quando a Academia de Dança Contemporânea de Setúbal deu os primeiros passos. Hoje são um marco na cidade, tanto na dança contemporânea, como na dança clássica, como na coreografia. Esta é uma atuação dedicada à Cidade Europeia do Desporto. Eles aí estão, os alunos da Academia Contemporânea de Setúbal. Thank you.
Obrigada à Academia de Dança Contemporânea de Setúbal. Serra, rio, golfinhos, mar, excelente gastronomia, praias de eleição e uma das mais belas baías do país. Estes são alguns dos atrativos de um concelho voltado para o futuro, que tem sabido preservar e valorizar a cultura e a história de uma região onde a diversidade e a qualidade são uma constante no dia-a-dia. Setúbal não para e a sua aposta em modernos equipamentos culturais e desportivos trouxe ao concelho uma nova dinâmica no mundo das artes, tornando assim Setúbal palco de grandes eventos nos mais variados campos artísticos. E porquê é que então Setúbal é uma região única no mundo? Alguém sabe responder? Vamos ver. Serra, rio, mar, excelente gastronomia, praias de eleição e uma das mais belas baías do mundo. Estes são alguns dos principais atrativos de um concelho voltado para o futuro, que tem sabido preservar e valorizar a cultura e a história de uma região onde diversidade e qualidade são substantivos do cotidiano. A aposta em modernos equipamentos culturais trouxe a Setúbal uma nova dinâmica no mundo das artes, tornando o concelho palco de grandes eventos nos mais diversos campos artísticos. Se de um lado da serra o mar e o rebuliço da cidade marcam o ritmo, do outro o sossego campestre de Azeitão, terra de grandes vinhos e de afamados queijos premiados internacionalmente, atrai também milhares de visitantes. A apenas 40 km de Lisboa, Setúbal faz também fronteira com o Alentejo, estabelecendo uma importante ponte de ligação com o sul de Portugal. Servido de excelentes acessibilidades, o concelho dispõe de soluções de transporte ao nível rodoviário, ferroviário e marítimo fluvial. Alguns dos principais itinerários rodoviários nacionais, como o IP1, o IP7, a EN10, a A2 e a A12, bem como o Aeroporto Internacional de Lisboa, a apenas 40 minutos de viagem, garantem ligações rápidas e cómodas ao resto do país, assim como a toda a Península Ibérica. O Setúbal dispõe igualmente de um serviço regular de transporte fluvial,
que inclui o recurso a ferry boat de ligação à Península de Troia, área que foi alvo recente de uma aposta ambiciosa orientada para o turismo de luxo. Seja bem-vindo a Setúbal. Considerada uma das mais belas serras de Portugal, dada a sua localização junto ao mar e biodiversidade ao longo de 35 km de extensão, a Arrábida tem sido musa inspiradora de muitos autores e artistas consagrados, que ao longo dos tempos têm pintado e cantado a beleza única e inconfundível deste território. A Serra da Arrábida constitui uma paisagem de excepcional valor estético. Ao longo das suas montanhas ou através das sombras dos seus vales e picos, o horizonte apresenta-se como uma das mais belas paisagens portuguesas e do mundo. Todo este encanto é testemunhado e vivido por milhares de pessoas que anualmente participam nos inúmeros passeios pedestres realizados na envolvente da serra. Os desportos de aventura como escalada, BTT, parapente, passeios em viaturas todo terreno ou a cavalo também são uma constante na Arrábida. As praias de Setúbal, de mãos dadas com a serra, são uma das fortes atrações que o concelho oferece a quem o visita. Apadrinhadas pelo manto verde da Serra da Arrábida, Setúbal brinda os visitantes com praias para todos os gostos, onde se destacam a da Figueirinha com bandeira azul e a do Portinho da Arrábida, eleita uma das sete maravilhas naturais de Portugal. A água, de um tom azul invejável, a colónia residente de golfinhos, os ruazes corvineiros e um magnífico estuário que se apresenta como uma das maiores zonas úmidas de Portugal, são o cartão de visita de um rio que desagua no Oceano Atlântico, numa das mais belas baías do mundo. Os grandes eventos desportivos marcam assiduamente presença no Rio Sado. Competições de vela ou em caiaque, provas internacionais de natação em águas abertas ou de pesca são alguns dos acontecimentos que anualmente trazem à Baía de Setúbal atletas mundialmente consagrados. É também neste rio e na costa marítima de Setúbal que é capturado o peixe de frescura inigualável. Da famosa sardinha de Setúbal ao carapau manteiga, a lista é extensa, mas a qualidade do pescado é ponto comum. A Herdade da Mourisca, em pleno estuário do Sado, é um dos locais privilegiados no concelho para a observação de aves. O turismo ornitológico é atualmente um dos ex-libris daquela zona estuarina que acolhe há alguns anos a Observa Natura, certame que envolve todo o universo dedicado à observação de aves. Este crescente interesse pelos recursos turísticos naturais, e em particular pelas aves, traduz-se numa importante vantagem para a conservação da natureza e da biodiversidade no estuário do Sado. A Península de Setúbal é um verdadeiro santuário de saberes e sabores. Os segredos gastronómicos são partilhados em cada esquina e a relação com o mar é expressa por todo o lado. Aqui provam-se os melhores pratos de peixe e de marisco de Portugal, enquanto que a doçaria é uma requintada arte ancestral. A sardinha assada, distinguida em 2011 como uma das sete maravilhas da gastronomia, é um dos pratos que mais prestígio traz a Setúbal. O choco, especialmente o frito, assume-se igualmente como uma bandeira de Setúbal, enquanto as ostras, outro dos ex-libris gastronómicos setubalenses e parte do património regional, se distinguem pela extraordinária qualidade que apresentam.
O queijo de Azeitão, uma denominação de origem protegida, distinguido a nível nacional e internacional com vários prémios devido à sua excelente qualidade, é também presença assídua, no início ou no final das refeições. E para brindar à invejável variedade gastronómica da região de Setúbal, um bom vinho da região do Sado e o vinho generoso Moscatel distingue-se entre a oferta. A produção vinícola da região de Setúbal dá anualmente origem a produtos reconhecidos internacionalmente, com uma variedade de vinhos tintos e brancos de qualidade obtidos a partir de uvas maturadas nas encostas da Serra da Arrábida. É por tudo isto que Setúbal é uma região única no mundo. Um concelho moderno, repleto de encantos e mistérios, que espera a sua visita. A Cidade Europeia de Setúbal é o evento do ano para Setúbal. A Cidade Europeia do Desporto é o evento do ano para esta cidade, a cidade de Setúbal, mas também é para Portugal e também é para a Europa. Mas só com o apoio de entidades públicas e privadas, esta ambição é uma realidade. O município de Setúbal, promotora do evento, conta com o apoio de... A Cidade Europeia do Desporto é das mais democráticas do mundo. Promove todas as modalidades, até as mais radicais. Nem imaginam as manobras que vamos ver aqui no pavilhão desportivo das Manteigadas. Eles são três, são campeões do mundo, são três portugueses que nos enchem de orgulho. Garanto-vos que vai ser tudo executado com o máximo equilíbrio, toda a criatividade e muita, mas muita agilidade. Que entrem então os campeões de BMX Flatland. I am giving. Can it ever be enough? Let's go back to the beginning. Or could it be the end of us? I'll be there for you.
heard them all, but it never hurt like this. Thank you.
Uma grande salva de palmas para os nossos BMX Flatland. Obrigada aos três. Belo momento, só apenas um conselho, não tentem fazer estas manobras nas ciclovias de Setúbal. Nem um bocadinho. Vamos então agora falar de algo diferente. Espero que tenham ficado inspirados por estas manobras, depois da dança, depois deste desporto mais radical. Vamos todos patinar. É verdade? Não todos nós, mas quem de direito. Ou seja, vamos receber aqui os elementos do Clube de Patinagem do Sado, que vai estar em destaque durante este ano em Setúbal, ou já não tivesse conquistado diversos títulos de campeão nacional na modalidade, quer na modalidade de show, quer na de grupos pequenos, quer na de grupos grandes. Atenção, meninas, a pista, minhas queridas, é toda vossa. Thank you.
parabéns e obrigada pela belíssima e animada atuação. Só profissionais conseguem patinar desta maneira. Setúbal, como sabem, é a cidade europeia do desporto, que tem como padrinhos a Rosa Mota e o José Mourinho. Mas conta também com um conjunto de embaixadores em cada uma das modalidades. Porque o desporto em Setúbal é para todos, vamos então conhecer estes notáveis embaixadores, muitos deles campeões do mundo, campeões da Europa, atletas e treinadores olímpicos, todos eles setubalenses que honraram e continuam a encher-nos de orgulho. No handball, António Moraes. No handball também, Manuel Manita, que não pode estar presente por razões profissionais, mas que também merece uma salva de palmas. No atletismo, Edi Maia. No atletismo adaptado, Ângelo Paes. No basquetebol, Júlio Silva. Na canoagem, Luís Ventura. No ciclismo, Cândido do Rosário. No futebol, Fernando Tomé. Também no futebol, Hélio Sousa. E também no futebol, Márcio Narciso. Na ginástica, Inês Moreira. No judo, João Martinho. Na natação, Tiago Venâncio. Pentatlo moderno, João Valido. Pesca desportiva de alto mar, Bruno Cabrita. No remo, Afonso Costa. No rugby, João Terlin. Taekwondo, Luciano Neto. Ténis, Neuza Silva. Ténis de mesa, Domingos Diniz. Ténis em cadeira de rodas, João Sanona. Na vela, João Cabeçadas, representada aqui pela sua filha, Alice Cabeçadas. E por fim, no voleibol, Luís Dias. Aqui temos os embaixadores de todas as modalidades e queremos desejar-lhes um bom trabalho durante este ano. Sabemos que vocês são os melhores maestros para cada uma das modalidades. Um grande, grande aplauso para os embaixadores da cidade europeia do desporto.
aqui temos uma verdadeira foto de família. Vai ser um grande ano. Muito obrigada, seus embaixadores, grandes maestros. Obrigada por estarem aqui e pela vossa presença aqui. Vamos continuar o espetáculo. E, meus senhores e minhas senhoras, corações ao alto. É verdade, porque vamos ter aqui a Angélica e a Raquel, uma dupla de acrobatas aéreas, que encontraram no ar a melhor maneira de dar vida às suas visões teatrais, campo em que ambas são graduadas e aficionadas. Este pequeno palco que estamos a ver é um cubo. É um cubo que lhes dá asas à imaginação para criar um momento que se segue com ação e muita acrobacia. Elas contam uma com a outra para criarem um mundo mágico que tanto apreciam e espero que vocês todos também. Preparem-se porque vamos voar até ao circo.
do. Come on and cry me a river. Oh, cry me a river. I cried a river over you. I cried a river over you. I cried a river. Obrigada, obrigada pela belíssima atuação de ambas. Angélica e Raquel, no seu número do Cubo Mágico. Obrigada, obrigada pela belíssima atuação de ambas. E para participar nesta grande festa da Cidade Europeia do Desporto, ao longo do ano foi convidado todo um movimento associativo do concelho. Além dos atletas nacionais e internacionais que vão passar por Setúbal, é fundamental a participação ativa dos atletas locais nas mais variadas modalidades. Vamos então conhecer os cúmplices desta grande aventura do desporto. Acompanhem, por favor, comigo. Vamos recebê-los exatamente aqui, porque aquele burburinho que tivemos a ouvir até agora ao longo deste espetáculo, estão todos aqui para serem aplaudidos. É onde? Aqui. Querem-me aqui. Está bem. Vamos lá. E aí vêm eles. Podem entrar. Temos aqui o quê? O Clube de Rugby de Setúbal. Ah, quem são vocês? Contem. Vocês são? Clube Rugby de Setúbal. Muito bem. Uma grande salva de palmas para eles. Venham cá. E vocês são quem? Não, eu... Quem é que quer falar? Academia Estrelas de Futsal. Bem-vindos! Os próximos. E tem vocês desportistas? São quem? AVP. Academia Vôlei de Praia. Bem-vindos! Academia de Vôlei de Praia. Podem-se posicionar. E os próximos? Então, rapaz, vês aí com a bandeira de? Boa noite. ACM. ACM. ACM, traduz. Associação. Associação Cristã da Mocidade. Bem-vindos! E vocês são quem? Fazem parte de que associação? MDS, que é a Escola Municipal de Desporto de Setúbal. Bem-vindos, grandes desportistas. Força! E
princesa fala. Fala, princesa. Vocês são de onde? Somos a Associação Bucioc. Que é a Associação? O Cultural Bucioc de Desporto. Bem-vindos. Tantos. E tu, princesa? Trazes a bandeira do judo? O Aikido? Da Associação do Sul. Bem-vindos! Associação do Sul do Aikido! Bem-vindos! Ao máximo! Estas são umas lebres, não é verdade? São de onde? Associação de Atletismo Lebres do Sado. Bem-vindos! E vocês vêm prontos para fazer que desporto? Que associação são? Associação dos Moradores do Casal das Figueiras. Bem-vindos! E vocês, que siglas estão cumpridas? Associação de Pais e Amigos do Cidadão com Deficiência Mental, APPACDM. Bem-vindos, grandes desportistas! Bem-vindos! Então, minha linda, de onde é que vem? Da casa só da Cécil. Da Cécil! Olá! E tão pequenino! Grandes ciclistas! Azeitonenses, é? É. E pedalam muito? Claro. Já há muito tempo, há anos. Há quantos anos? Não sei dizer. Bem-vindos, grandes ciclistas. Gostaram de ver aqui os BMX? Funciona sempre bem o Keep Calm. De que escola é que são? Centro Cultural de Brejo de Azeitão. Bem-vindos! Vêm aqui uns mais maiorzinhos. Vocês vêm de onde? Clube Recreativo das Curvas. Das Curvas? Exatamente. Das Curvas? Tipo Curvas? Tipo Curvas. Curvas, pronto. Bem-vindos. Fundado quando? 1948. Olhem! Grande história. E vocês são? Do Clube Canoagem de Setúbal. Bem-vindos. Não me diga que vem sozinho. Não arranjou companhia? É o Clube Campismo de Setúbal. Ficaram todos a acampar. Só vem você. Espírito desportivo. Todos a acampar. Bem-vindos. E lá. Temos aqui esgrima? É verdade. Sala de Esgrima Histórica de Setúbal, sediada no Clube Sadinos. Muito bem, bem-vindos. Vêm do quê? Do aeromodelismo. Clube Aeromodelismo de Setúbal. E tu gostas, tu já gostas muito desta modalidade? Sim. Ainda bem, há muito tempo? Sim. Pronto, é continuar. Bem-vindos! Que bonitas! Sejam. Vêm de onde? Clube? Do Clube Patinagem de Sado. Muito bem, bem-vindas! Tem aqui uma claque enorme, vocês, hein? Não é? Não consigo vislumbrar o que é que será. Clube Ténis Mesa de Setúbal. Ah, está aqui, ok. Ténis de mesa, bem-vindos. Então, rapaz, vejo todo aí. Diz lá, de onde é que vocês vêm? Do ténis de Setúbal. Do ténis, muito bem. Ténis de mesa, ténis. Não há pádel, não. De onde é que vocês vêm? Com o Desportivo Espelezinhos. Muito bem, olha que claques. E vocês? Clube Desportivo e Recreativo Vargas de São Gabriel. Bem-vindos! Tu
vens aí de um clube naval, não? Sim. E como é que se chama o clube naval? Estubalense. Claro que sim, bem-vindas. Então, e vocês? Clube Ornitológico de Setúbal. Bem-vindas e bem-vindos. Uau, temos aqui o quê? Futebol? Futsal? Futebol Clube Setúbal. E tu fazes já parte dele? Mais ou menos. Mas vais integrar no futuro, não vais? Sim. Acho muito bem. Bem-vindos! Aiô! Nós representamos o Grupo Desportivo Independente nas modalidades de atletismo, taekwondo e pesca. Fazem muito bem! Bem-vindos! Pescadores, tudo. Vocês? Grupo Desportivo da Fonte Nova. Da Fonte Nova. Bem-vindos. Você vem com uma cara de malandro. Vem de onde? Grupo Desportivo e Criativo do Sindicato. Pois, claro que sim, só podia. Bem-vindos. Então, miúdos. Somos o grupo desportivo dos amarelos. Dos amarelos! Bela cor, cor do sol, cor desta terra linda. E estas meninas vêm do grupo? Grupo desportivo. Ah, vamos ler! Do grupo desportivo setubalense de que fazemos todos parte, é isso, não é? Ok. Dos 13. Dos 13. Dos 13. Pronto. Quem é que faz parte do clube? Tu e tu que está atrás? Todos fazem. E vocês? Os três? Grupo União em Progresso. Da Azeitão. Vem da Azeitão. Corridos. E vocês, de onde? Grupo Esportivo e Criativo 1º de Maio, da Varzinha. Do 1º de Maio, boa! Bem-vindos! E vocês são uma liga de amigos, certo? Olá a ti, Liga dos Amigos da Terceira Idade, aqui representado pelo Taekwondo. Muito bem, muito obrigada por estarem aqui. Então e os dois? BDT Vila Fresca. E é o quê, exatamente? É, BDT, bicicleta no mato, certo? E vocês fazem? Praticantes? Sim, praticamos. E que pela serra é ótimo, não é? Obrigada! E vocês? Núcleo Desportivo das Manteigadas. Das Manteigadas? Estamos aqui! E vocês? Núcleo Desportivo e Recreativo Ídolos da Praça. Bem-vindos! De onde é que tu vais? E o que é que representas? Núcleo e Graça de Setúbal. Muito. E tu já vais aqui com... Já te consegues pôr em cima desta? Não? Sim. Já consegues? Sim. Consegues fazer alguma manobrazinha? Não. Mas vais conseguir, oh, rapaz, vais conseguir isto. É muito difícil, muito. Mas é de pequenininho que se consegue depois mais tarde. Ainda mais! Vocês vêm de onde? Remo Clube Lusitano. Do Remo! Bem-vindas e bem-vindos! E vocês? Somos o São Domingos Futebol Clube desde 1921. Desde 1921! E tu já estás a integrar o clube? Sim. Fazes parte do clube? Sim. Boa, miúda, dá cá. Cinco. Oito. Que incrível. Então e vocês vêm de onde? Setúbal. Sim, de Setúbal. Mas de que associação ou que clube? É o clube mesmo de Setúbal? Scalibs Clube de Setúbal. Muito bem, bem-vindos!
E vocês estão bem equipadinhos? Sim. Somos do Braz. Há um tem que falar. Anda cá. Que eu estou envergonhado. Vocês vêm então do Praiense Atletismo. Boa. E vocês são unidos em quê? Somos aqui, desculpa. Da União Desportiva. União Desportiva e Recreativa do Casal das Figueiras. Bem-vindos, é isso mesmo. E vocês, boa noite. União Desportiva e Recreativa das Pontes. Muito bem, bem-vindos, obrigada. Então, rapaz. União Futebol Comércio e Indústria. Claro, vi logo. Com este equipamento. E estes verdinhos? A representar todas as modalidades Vitória Futebol Clube. Uau! Grande placa! E estas miúdas giras? Vôlei Clube de Setúbal. É que nem se ouve, temos que voltar a repetir. Agora vamos olhar aqui para as miúdas que vêm do... Vôlei Clube de Setúbal. Ah, bem-vindas! Não há mais? Não, isto... Vou tentar chegar ali ao palco ou não? Não, eu acho que vou sugerir algo. Vou sugerir o seguinte a todos, se me permitem. Já que estamos todos aqui reunidos, eu vou propor que em conjunto, estando aqui unidos, em conjunto, se cante uma música muito nossa, chamada Portuguesa. É uma música portuguesa, com certeza. Senhoras e senhores, caras coletividades, grupos, todos nós, vamos cantar o hino nacional. Vamos a isso, que ali está. Agora as pessoas vão-se todas sentar. Se calhar pedia-vos também para vos sentar. Conseguem-se sentar? Descansar aqui um bocadinho enquanto eu faço uns agradecimentos. Antes da subida ao palco dos nossos convidados especiais, queria fazer aqui dois agradecimentos em nome da Câmara Municipal de Setúbal e um convite irrecusável. Os agradecimentos são para todas as entidades oficiais e também para este público maravilhoso que aqui está e que se juntou a esta festa
E o convite irrecusável é que o desporto vai estar em destaque nas mais variadas modalidades e tenho a certeza que todos vão contribuir para e participar para que este seja um ano vibrante numa das mais belas baías do mundo. E festa, que é festa, tem que ter o quê, meninos? A música! Vamos a ela. Sabem quem são? Ou Ana? Ana Bacalhau? Vamos receber os de Olinda! Bem-vindos a todos, Ana. Olá. Olá. Então, bom, estávamos aqui a aguardar também por este momento musical, com grande expectativa e grande satisfação. Ana, não resisto, não é? Vale a pena. Que desporto é que tu praticas para além do vocal? E correr em palco, não é? E correr em palco de um lado para o outro, exatamente. Costumo fazer pilates. Pilates, que gosto muito. Muito, muito bem à saúde. Oh, Ana, e vamos ter aqui algumas músicas? Vamos ter algumas músicas. Espero que alguns de vós as conheçam e possam cantar connosco, claro. Então vamos a isso. Não ocupo mais este palco, ora, porque o palco é todo teu. Obrigada. Todo vosso. Os de Olinda! Obrigada.
Sai de casa e vem comigo para a rua. Vem que essa vida que tens, por mais vidas que tu ganhas, é tua que mais perde a cena. Mas sai de casa e vem comigo para a rua. Muito obrigada. Muito obrigada e muitos parabéns, Setúbal. Que seja um ano cheio de desporto e cheio de sorrisos, porque é isso, no fundo, que o desporto também nos dá, tal como a música. Este espírito de equipa, este espírito de sacrifício por um bem maior e muitos sorrisos. Muitos parabéns. Dizem que é mal que faz e acontece, arma confusão e o diabo a sete. Agarrei-me que eu vou, mas nem sei o que lhe faço. Os cabelos esborrato os lábios, se não me seguram, dou-lhe forte e feio beijinhos, arrepio e pagas as papas. Eu digo, ai, enfim, oh, meu rapazinho és. Passou por mim e sorriu e
portas abertas e ruas cobertas de enfeites de festas sem fim. E por todo lado ouvido e dançado, o fado é cantado. Faz-me tão Faz-me
Muito obrigada. Seja agora. Seja um ano, com certeza será um ano muito feliz para esta maravilhosa cidade europeia do desporto e que nos possamos ir encontrando mais vezes, sempre com notas de música e pontapés na bola. Sim, damos a volta a isto. Agora sim há pernas para andar. Agora sim eu sinto um otimismo. Vamos em frente, ninguém nos vai parar. Agora não, que é hora do almoço. Agora não, que é hora do jantar. Agora não, que eu acho que não posso. Amanhã vou trabalhar.
lá ter. Vão sem mim que eu vou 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 lá. Bravo! Muito obrigada. Boa noite. Muito obrigada. Viva Setúbal! Obrigada aos Dilinda! Muito obrigada, na Bacalhau! Chegamos ao final desta cerimónia espetacular, muito desportiva, muito saudável, e também quero agradecer, para mim foi um grande prazer estar aqui nesta noite, e vamos terminar com uma grande, grande frase, que é: Viva Setúbal! E viva Setúbal, cidade europeia do desporto 2016!